Ora, muito bem, eu acho que não somos um povo civilizado enquanto também não cuidarmos, não estimarmos e não respeitarmos os nossos animais. Dão lealdade, dão fidelidade. Nem todos os seres humanos o fazem como fazem os animais. Por isso é urgente tratarmos dos nossos animais, estimarmos os nossos animais, respeitarmos os nossos animais. Sou contra os maus-tratos, sou contra a negligência e sou contra o abandono. É claro que eu apoio esta campanha de corpo e coração por uma nova lei de proteção dos animais em Portugal. É urgente que isto aconteça. Proteja quem tanto precisa. Contribua para uma nova lei de proteção dos animais. Assinar é fundamental.